Olá, meninas! Hoje eu trago mais uma novidade aqui do ateliê. É esse kit higiene bucal infantil. É um kit muito bacana de se ter. Tô mostrando aqui a estampinha de trás. Essa estampa está linda. E como eu estava falando, é um kit muito bacana de se ter. Porque a criança pode estar levando para a escola, para o passeio ou até mesmo para a viagem. E fica tudo bem organizado, limpinho, protegido. E esse kit, olha só, esse forro aqui é um tecido muito legal, que é um tecido impermeável. Então, ele se molhar não tem problema. Aqui por dentro, ó, também é um plásticozinho. E aí você pode estar colocando, né, a pasta, né, a escovinha da criança. E o bacana é que esse kit ainda vem com uma toalhinha de boca, olha só que gracinha. Vem com a toalhinha de boca bordadinha, tá vendo? Na mesma estampa do tecido, olha. E fica muito legal esse kit, fica muito bacana. Nós fazemos o kit tanto para menina quanto para menino, olha.